Amei. Sabe para onde eu vou hoje? Eu e o Marcelo vamos hoje para o estúdio para a aprovação final do CD. Isso mesmo, reta final. Daqui a pouquinho o CD vai estar aí, ó, na mão de vocês, no celular de vocês, para vocês curtirem muito do que a gente já andou ouvindo, as prévias. Pra gente já tá tudo ok. A gente vai lá só pra bater o martelo final mesmo. E acho que eu vou soltar mais um spoiler hoje, tá? Aguardem. É coincidência. A gente tá indo escutar o CD novo, como eu falei pra vocês. E liguei aqui a rádio, ó. Na 91,3 já tá tocando música nova. Deixa eu te fazer feliz. Tem clipe no YouTube, viu, galera? Corre lá pra assistir, tá lindo. Estava escrito nas estrelas o destino de nós dois. Foi só ouvir a minha voz. Pra você poder perceber. Ô, musicão! Que não é ele, sou eu. Manda flores e te dá carinho. Não é ele, sou eu. Que te pega no colo e te dá um beijinho. Aproveitando que eu tô dando uma passadinha aqui em Ouricuri, óbvio que eu vim visitar minha amiga e aproveitar também e retocar minha sobrancelha, que já tava com 2 anos que eu tinha feito. Tô aqui no Espaço Bibi Nunes com essa lindeza. Ó! Oi! Aqui, ó, assistente. Ei, ficou lindíssimo, gente, o espaço dela aqui, super bem localizado no centro de Ouricuri, ficou chiquérrimo. Deixa eu mostrar pra vocês a decoração, que eu amei. Toda inspirada em Paris, olha isso aqui, que lindo. Aí aqui, gente, ela atende fazendo sobrancelha, micropigmentação de sobrancelha, labial, ela faz cílios também, né, Bibi? É, sim. Tem unhas para as meninas ali, o espaço das unhas, tá? E a Bibi, quem cuida da minha sobrancelha já há bastante tempo, é a Bibi. Vocês sempre elogiam minha sobrancelha e é micropigmentada, tá vendo? E hoje eu vou fazer o retoque. Já já eu volto com depois, tá? Tcharam! Sobrancelhas perfeitas por ela, Bibi Nunes. Gente, o espaço da Bibi Nunes fica aqui em Ouricuri. Ela atende na região inteira, né, Bibi? Isso. Dá o recado pessoal. Petrolina, Juazeiro, Araripina, Nascente. Entre em contato com a Bibi, tá? Pra ela fazer sua sobrancelha também. Maravilhosa, gente.